Olá, Dede, Dwight Leitão, que já nos conhecemos há uns tempos, online sempre, não é? Já passaste cá para Lisboa e para Portugal, mas não tivemos a oportunidade de nos encontrarmos fisicamente. Poderá ser que depois deste brutal confinamento mundial a coisa seja diferente e nos encontremos para um abraço, finalmente, não é? Ah, com certeza. E aquele jantar que me deves. É verdade. Ah, eu sou eu que devo, está bem. Não, eu que devo, eu que devo, eu que devo. Olha, Dede, foste uma pessoa muito importante num dos maiores bancos da América Latina, mas acima de tudo, tu és é fotógrafo e és mais dado às artes e às letras do que propriamente ao marketing e às carteiras de clientes de um grande banco, não é? Diz-me como é que estás a sobreviver com esta mudança drástica do nosso dia a dia, principalmente para ti, que és fotógrafo e que gostas de fotografar pessoas, que eu conheço a tua obra, gostas muito de fotografar pessoas e de repente vês-te afastado delas, não é? Assim, e assim, o meu amor em termos de arte da fotografia é street photography, né? Você é fotografia de rua, me encanta, né? Você poder conhecer lugares e observar esses lugares, o olhar estrangeiro através da fotografia, isso é que mais me encanta, né? Mas assim, acima de tudo, a alma de fotógrafo, né? Ela talvez venha da minha. Eu demorei muito tempo, né, para poder me declarar fotógrafo, né? Trabalhei 40 anos na indústria financeira e para finalmente concluir essa fase, hoje eu sou completamente fotógrafo, né? Ainda faço palpites e algumas Ainda filosofias. trabalhas em marketing, não é? Assim, é, porque. Aliás, isso até introduz bem a nossa conversa, né? Porque, assim, em tempos. Como eu acho que eu sempre fui um observador e eu sempre procurei olhar o mundo e tentar entender para onde ele estava indo, a serviço, né, do meu trabalho no Banco do Brasil, onde eu trabalhei quase 40 anos. Mas, assim, já há muito tempo, nós falávamos, as pessoas do mundo financeiro e as pessoas de diversos locais que gostam de analisar o futuro, a gente sempre identificou uma série de coisas que estavam para acontecer e sempre gostamos de acompanhar isso, né, em trabalhos de inteligência competitiva, em discussão em redes, em que velocidade essas tendências iriam acontecer, né? Então, assim, eu acho que há 10 anos, até um pouco mais, falávamos muito em algumas tendências como serviços à distância, né? Digitalização de bancos, ascensão de redes sociais, a quebra, a mudança da lógica da indústria cultural. E essas coisas agora, quando começa a acontecer uma pandemia, quando o mundo muda de repente, as pessoas lembram, né? Se lembram de algumas coisas que se falavam que ia acontecer. Como, por exemplo, os serviços à distância, né? Como, por exemplo, mensageiros digitais, bancos virtuais. E aí querem saber, e agora, né? O que passa a acontecer a partir disso, né? Então, assim, eu tenho trabalhado também, além da fotografia, com consultoria. Não é exatamente consultoria, mas conversações, né? Eu converso com muitas pessoas que. Uns conselhos, portanto. Uns conselhos, digamos, talvez, uns conselhos, mas no momento como esse, as certezas que as pessoas que da indústria financeira e de todas as indústrias, as pessoas têm muitas certezas, e quanto mais você tem certezas, mais você consegue gerir um negócio lucrativo e próspero, né? Claro. Em cima de uma estratégia muito bem gerida. Só que no momento como esse, a incerteza toma conta, né? Não é mais análise de risco, né? Agora, o que que vai acontecer? Então, assim, as pessoas. Não vejo um app A para minha isso. Siri aqui se Você terá que manifestando. ter um. Estás a ver o que é que acontece? É sermos interrompidos É por a um Siri. assistente virtual. Que eu estava chamando. Mas, assim, as pessoas ficam muito em dúvida, porque nesses momentos a humanidade se transforma muito rápido. Eu estava revendo agora um trailer, preparando um vídeo sobre esse trabalho. Mas então, no filme 1917, ele deixa isso muito claro, né? Aquela guerra, Primeira Guerra Mundial, foi uma guerra que começou sendo travada com fuzis de recarregar manualmente e com cavalos, né? Puxando canhões, né?
E muitos cavalos. Tem até um outro filme que fala sobre um cavalo que se perdeu na Primeira Exatamente. Guerra. E essa Primeira Guerra, em 4 anos, ela terminou sendo travada com aviões, né, com tanques, com uma tecnologia que cresceu numa velocidade muito rápida. Exatamente. Mas a trama do filme, o argumento do filme, é que no meio de toda essa tecnologia, imagens aéreas mostram que um batalhão lá vai cair numa armadilha. E dois soldados têm que sair como pombos correios, né, em meio à guerra, tentando sobreviver para salvar aquele pelotão ou batalhão. Não sei quantas pessoas tem cada um. Mas o fato é que a tecnologia cresce numa velocidade mais rápida, em momentos de crise, em momentos de grandes transformações, do que a capacidade das pessoas em se comunicar, Exatamente. do que a capacidade de transformar essa tecnologia em algo útil, né? Então, assim. Há pouco eu vi um comercial de TV aqui falando que as pessoas estão reagindo bem porque está surgindo muita inovação. Então, assim, restaurantes estão entregando a comida em casa, o supermercado está entregando a comida em casa, o médico está podendo fazer consulta por videoconferência. E eu fiquei me perguntando, né, quando eu vi esse comercial, o que tem de inovação, né? Absolutamente nada de inovação. Claro. O que tudo isso que está acontecendo agora, que a reação das pessoas é como se tivesse caído uma bomba, né? E o primeiro momento depois da bomba, depois do terremoto, depois da tragédia, as pessoas estão se adaptando muito rapidamente. Mas não surgiu a inovação. A inovação vai surgir a partir do Depois, momento exato. em que as pessoas lidarem com os problemas que isso vai trazer, né? Mas a tecnologia também é intrusiva. Por exemplo, eu conheço pessoas que, por estarem agora em casa, confinadas e em teletrabalho, estão sobrecarregadas de funções familiares, domésticas e profissionais, e os miúdos sempre aos gritos, não é? E o cão e o gato e os vizinhos e toda a gente que vem saber se precisamos de alguma coisa, porque isso também mudou, não é? A proximidade das pessoas está a acontecer, pessoas que nunca se falavam, as pessoas do mesmo prédio, por exemplo, mas a tecnologia de repente tomou conta da nossa vida e entrou dentro da nossa privacidade. Isto em termos de saúde mental é capaz de confundir, não é? E complicar muito a nossa relação com o mundo exterior, porque uma coisa é a nossa casa, outra coisa somos nós lá fora. Como é que tu entendes que as pessoas conseguem ou não sobreviver primeiro com isto, não é? E depois sobreviver depois disto, porque as coisas, em princípio, voltarão mais ou menos ao que era quando isto tudo passar. Elas voltarão a um novo normal, né? Um normal diferente, né? Um normal diferente. E medir o tanto que isso será diferente, eu acho que é o grande objeto de estudo. Mas, assim, as pessoas estão lidando você citou dois exemplos, né? Que as pessoas estão conhecendo os vizinhos, né? Isso está acontecendo. Isso pode ser uma coisa boa ou pode ser uma coisa ruim, né? Eu até publiquei no meu Facebook, né, uns 40 dias atrás, que eu falei assim: gente, nós temos que fazer o isolamento porque eu não quero escutar meus vizinhos a cantar na Exatamente. janela. Ou assim, os meus vizinhos aqui, eles escutam rock and roll todo dia, eles querendo ou não, porque eu coloco para tocar, né? E essa convivência acontece com muitas pessoas, e acontece também no pequeno mundo, né? Pais com filhos estão tendo que conviver, o ensino à distância é uma coisa muito diferente. Eu vejo alguns relatos, né? Você entregava seus filhos na escola, ia para o trabalho, buscava os filhos e o que acontecia lá, o que acontecia na escola, ficava na escola. Agora você tem que conduzir uma criança brincando, conduzindo por uma professora, quer dizer, absolutamente diferente. É bom, de que maneira isso funciona, né? As pessoas que estavam num casamento maravilhoso e queriam ter mais tempo para se amar e serem felizes, estão adorando a quarentena. Algumas pessoas, alguns casais que não estavam bem, isso está potencializando as crises, né? Claro, Isso com claro. casais, com amigos e tudo mais. Sim, Então, assim, a violência doméstica aumentou brutalmente, não é? sim, aumentou. Quer dizer, é isso que eu digo. Assim como na guerra que eu citei de 1917, toda crise acelera as transformações e acelera a necessidade das pessoas se adaptarem a isso para sobreviver.
né, seguindo mais ou menos como a psicologia social de Maslow, né? Primeiro, as necessidades básicas, a base da pirâmide, né? Eu sobrevivo e eu tenho alimento. E depois as pessoas começam a procurar, né? Interação social, autorrealização, realização filosófica. Uhum. Num primeiro momento, nesse primeiro surto, o que acontece, acontece aqui no Brasil, em diferentes velocidades, dependendo do nível de informação de cada pessoa, é que as pessoas estão encarando a morte. Pois. Aqui no Brasil nós estamos nesse momento, falando em termos de comunicação de massa, né? O que você vê no principal telejornal, a partir de agora, nós estamos chegando perto daquele momento em que a gente se assustava porque na Itália morriam 1.000 pessoas por dia, né? Uhum. Nós estamos chegando perto desse momento, daquele momento em que o telejornal mostra corpos empilhados, e principalmente, né, principalmente o momento em que agora não tem mais uma pessoa que morreu em cada bairro. Vai ter uma pessoa que morreu em cada clã, né, em cada família, em cada rua. Então, a morte chega perto. Então, as pessoas, digamos assim, menos informadas, os que seguem a comunicação de massa, no Brasil, vão encarar a sobrevivência. Né? Quer dizer, como é que eu vou sobreviver a isso? Então, estão discutindo duas coisas como se fossem opostas dentro da sobrevivência. Né? Como eu sobrevivo à doença e como eu sobrevivo tendo alimento, tendo pão de cada dia, tendo que respirar, tendo que morar, pagar aluguel. Eu acho que qual das duas necessidades básicas é a mais importante é uma discussão inútil que está acontecendo no Brasil e deve encerrar semana que vem. Então, assim, os problemas da convivência, da quarentena, as pessoas estarem fugindo ou não da quarentena aqui no Brasil, elas aconteceram antes de acontecer o momento do pico da tragédia. Então, assim, é como se, eu digo assim, não em termos das pessoas melhor informadas, né? Mas, assim, em termos de massa, o que acontece a gente fez quarentena para quê, né? Porque até agora estamos forçando a quarentena, eu estou lidando com isso, eu não estou conseguindo trabalhar e não parece que a coisa é tão feia como o contrário. Agora a coisa começa a ficar bem feia no momento em que as pessoas estão relaxando da quarentena. Então, o que eu vejo na próxima semana, neste momento que nós estamos aqui conversando, é que aqui no Brasil a morte começa a chegar perto e isso vai trazer um tipo de reação diferente, né? Porque ao chegar perto da morte, ao encarar a morte como uma realidade, as pessoas caminham em cima de uma autoanálise, de um autoconhecimento, às vezes de negação, às vezes de culpa, às vezes de sofrimento, mas em algum ponto ela chega, ok, então o que eu posso fazer com relação a isso? Existe um processo de negação que está concluindo agora e acredito que com isso as pessoas entrem na sobrevivência, em construir novas maneiras de conviver e de lidar com isso. Isso acontece para as pessoas e isso acontece para as empresas, né? As empresas estão se adaptando muito rápido, muito rápido. Elas não acreditavam que isso ia acontecer e de repente aconteceu, né? Ontem eu vi o presidente da Caixa Econômica daqui do Brasil e ele estava declarando o seguinte: ontem a notícia foi que nós tínhamos filas quilométricas na porta das lojas, né, das agências da Caixa Econômica, daquelas pessoas menos que não têm nem registro, nem cadastro de pessoas físicas, né? Os invisíveis, como o presidente da Caixa estava chamando. Então, eles descobriram que os invisíveis, pessoas que não tinham nenhum registro e que precisavam de assistência, eram 50 milhões de pessoas. E essas pessoas estavam fazendo fila, não era para ter um moedeiro digital, uma carteira digital, uma conta em banco. O governo teve uma excelente ideia, vamos abrir uma conta de poupança para cada uma dessas pessoas. Está lá aberto, o dinheiro está lá. Mas essas pessoas não sabem usar esse dinheiro digital. Né? Então, a fila que aconteceu ontem era porque as pessoas estavam tentando tirar o dinheiro em cash para usar o dinheiro. Né? Exatamente. Então, veja só, quer dizer, a grande ideia, bom, então se as pessoas não usam, eu tenho uma solução digital, é o que eu chamo de adaptação. Isso não funciona, ou não funciona para toda a... Mas também houve muita desinformação e, aliás, muita contra-informação no Brasil. Não é? Isso. Inclusive a nível topo, de chefe. O nosso presidente, ele infelizmente, ele tomou um caminho
seguindo o Donald Trump, né? Sim, sim. Ele bem seguindo mesmo, seguindo, sem sequer ter convicção do que estava fazendo, na minha opinião. Porque ele é um militar, né? Então, assim, se ele tivesse tomado a bandeira do controle do vírus, né? Ele poderia ter feito uma operação, usar as Forças Armadas para isso, né? Claro. Aprovar as medidas econômicas, medidas duras que tinham que ser tomadas, usar a questão da urgência do vírus para fazer todos os ajustes que o seu ministro da Economia acredita, que todo o seu governo acredita. Era fácil ele fazer isso. Ainda sairia como herói, né? Claro. No entanto, ele preferiu adotar uma postura de que era uma invenção da mídia, de que era uma gripezinha. Continua, né? Pois, continua. Essa estratégia de pós-verdade, né, do Donald Trump e do que o Bolsonaro segue, presidente do Brasil, ele tenta mostrar que só é verdade algo que eu diga, né? Claro. Então, tudo que a imprensa fala é mentira, tudo que os políticos falam, todas as lideranças você deve desconfiar, confie apenas em mim. As pessoas, algumas pessoas, né? Cada vez menos pessoas, isso é o que é o melhor. Elas aprenderam que, olha, não confia. É como se você virasse para um filho, olha, vão tentar te enganar. Sim. Só vale o que eu falar. Foi exatamente isso que o presidente ensinou para os seus seguidores. E ele precisava entender e falar para os seus seguidores, pessoal, é sério, né? É sério, dessa vez... a imprensa não está mentindo, dessa vez os políticos não estão inventando. Então, que é o fim da negação. E enquanto o presidente não sair da negação, seus seguidores não vão acreditar em nada. Eu acredito que é isso que está acontecendo nos Estados Unidos, e acredito que é isso que está acontecendo no Brasil. E as pessoas só saem da negação quando, o que eu estava falando antes, quando a morte chega perto, né? Quando chega a ser táctil. Quando acontece próximo demais para você negar, né? Infelizmente, isso depende do crescimento, é uma coisa paradoxal, né? Você só consegue a cura se você tiver um crescimento dessa viralização, senão daqui a pouco as pessoas vão dizer que era invenção mesmo, porque a gente tomou medidas preventivas, né? Uma mudança muito, muito complicada. E eu acho, sim, como acho que o que você estava me falando, eu estava aqui pensando, acho que o que acontece na sociedade é o que acontece na mente das pessoas, né? É um processo muito parecido. Quer dizer, cada um de nós, ao encarar... Eu, por exemplo, eu acompanho um grupo de discussão de cientistas, de pessoas muito inteligentes aqui no Brasil. Eu sou apenas seguidor deles, mas eu adoro acompanhar. E essas pessoas, há uns 60 dias, numa dessas discussões, um desses cientistas, o Silvio Meira, ele usou a seguinte expressão: o vírus não pode ser contido. Pode. Então, teve essa informação: o vírus não pode ser contido. Então, assim, aquilo me deixou... Petra. Eu acho que foi aquele dia, o meu dia de lidar com a morte, né? Uhum. Poxa, tanta coisa que eu queria fazer, eu queria jantar em Portugal de novo com o João. Eu agora que eu estou me especializando em tanta coisa, eu estou gostando... De repente, tudo que eu estava construindo, tudo que eu estava imaginando, todo o nível de bem-estar, seja lá qual fosse, de cada um, ele acabou, né? Acabou, meus filhos, como é que eu vou fazer? E por isso que eu digo, esse momento depende do nível e da oportunidade de informação que cada pessoa teve. Mas tem um momento em que você fala assim, nossa, e agora vai acontecer, né? Vai acontecer, pode chegar até mim, é real, né? A morte é real e possível. Meus filhos, minha mãe, né? Conversei. Então, isso começou a acontecer. Eu tenho aqui na nossa família, nós somos 6 irmãos, né? Então, montamos uma estrutura de proteção com a nossa mãe, né? Com a nossa mãe, que ela já está no grupo de risco, ela tem uma saúde boa, graças a Deus. Mas montamos toda uma estrutura para ela poder já se isolar. Mas, enfim, o medo fica real. Claro. Na minha mente, assim como na mente, como a sociedade como a mente, ficam essas dúvidas, né? Será que, até que ponto não tem exagero? O que está acontecendo? Você acompanha ou você deixa de acompanhar? São dúvidas ou quase uma esperança, não é? Nós não queremos acreditar que isto seja tão mau.
E ainda temos esperança que isto consiga ser ultrapassado o mais depressa possível, com menos danos possíveis, não é? Mas É, não você sabemos, não encarar. sabemos. Encarar a realidade não é bom para uma Não. pessoa e não é bom para a sociedade. Ontem, a minha irmã, eu tenho uma irmã que é enfermeira, né, que é profissional de saúde, e ela disse que o governo aqui de Brasília está testando as pessoas e que é muito rápido num drive-thru. E ela me contou que foi e já recebeu o resultado e foi negativo. E nos convidou a ir testar também. E aí eu fiquei e falei: eu não sei se eu quero ser testado, né? Me veio exatamente. Como eu não estou sentindo nada, O né? Eu estou muito medo é o bem. medo. Eu estou muito bem. Veja bem, a minha sensação foi essa. Não. A minha sensação é a mesma da sociedade. A minha irmã estava me oferecendo a ciência. Essa ciência me abre um risco real de eu morrer. Então, enquanto eu não prestar atenção no que a minha irmã me mostrou, eu não vou ficar doente. Então, não quero nem sair da conversa, né? E, Pois. mas eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer em algum Não, momento. eu acho que deves, mais a mais, tu estás confinado também durante tanto tempo, sabes que se há o período de incubação, já o ultrapassaste, portanto estás ok sem sintomas, eu acho que podes ir fazer o teste. Pois é, mas ao mesmo tempo a gente lida Ah, com pois isso, né? é, ah, pois é. Eu faço um check-up anual Ah, mas isso já não tem nada a ver, não é? com um Infelizmente. cardiologista, né? Os piores momentos da minha vida é a É. véspera desse É a check-up. prova de esforço, quando temos que subir aqueles Então, quilómetros. aquilo é Olha, terrível. Dedé, para acabar também nesta toada um bocadinho mais bem disposta, não é? Eu queria que tu me falasses do que é que estás a ler, a ouvir e a ver, para quem nos segue também poder saber o que é que vai na tua cabeça em relação às artes, não é? Então, durante esse tempo, como eu estava falando lá no começo, isso tudo que está acontecendo, essa transformação do mundo, é o meu principal campo de interesse, né, em termos de filosofia, de ciência, né? A minha vida inteira eu sempre observei e estudei, as transformações do mundo. Então, assim, a minha ocupação nesse período eu não recomendo para ninguém, é buscar informação de todo tipo, né? Que tipo de adaptação as empresas estão fazendo, se está surgindo alguma coisa inovadora, como é que as pessoas vão lidar com. Eu estou analisando, é como se eu tivesse aqui milhares de monitores na minha frente, e eu passo o dia a olhar para esses monitores, as diferentes reações, para tentar entender como o social vai lidar com isso, né? Até fechando uma conversa que eu abri antes, né? Enquanto a Caixa Econômica e os bancos brasileiros tradicionais não sabem como lidar com essa adaptação do mundo para o mundo digital, você vê surgir aqui no Brasil um novo modelo de entretenimento que é a live de cantores, né? Sim, Então, sim. cantores aparecem Tem em todo fazendo lado, aqui também. show ao vivo e angariando fundos. Então, o brasileiro, ontem, por exemplo, teve uma live teve um pico de 5 milhões de pessoas assistindo, e já aparece na tela o QR Code, no caso do PicPay, que é Exatamente. uma plataforma de pagamentos. Então, a pessoa vai vendo ali esse novo mundo. Então, enquanto os bancos tentam se adaptar, você teve ontem a principal entretenimento do país, que foi uma live do Leonardo, do cantor Leonardo, aqui no Brasil, né, com as pessoas fazendo doações através de uma carteira digital, que parecia ser uma coisa do outro mundo. E as pessoas já estão começando a assistir cultos da sua igreja, e fazendo a contribuição, o dízimo, através de a carteira digital. Quer dizer, isso tudo traz uma série de reflexões e uma série de possibilidades. Então, eu estou de olho, Claro, nesse tipo de transformação. Nos meus momentos mais relax, eu gosto de ler. Eu estou aproveitando essa quarentena para ler três volumes grossos ali de contos do Tolstói, né? São ora, contos e que para isso consigo precisas de uma ler. grande quarentena. Nossa, mas e os contos são ótimos, né? Porque ele fala de momentos de revolução, né? Então são historinhas rápidas e que me fazem refletir muito. E assim, e a minha vida antes da pandemia, antes da quarentena, antes do isolamento, era uma rotina basicamente de sair para fazer minhas fotos, e eu me acostumei, tanto no mundo da consultoria ou no mundo da fotografia, a encerrar o meu dia em algum café. O café é a minha vida. Eu já te falei que o meu sonho é ter uma estátua como tem o Fernando Pessoa lá Na brasileira. na Brasileira, né? É.
e tal, porque eu adoro um café. Eu concluo o meu trabalho, eu tenho alguns cafés que são meus clientes de fotografia. Eu gosto de sentar, editar minhas fotos. Eu gosto de me isolar no lugar público, né? Não gosto de ir para fazer interação. Fico horas ali. Então, assim, o meu grande investimento na quarentena, no isolamento, foi em ter autossuficiência na moagem, no preparo de cafés aqui em casa, né? Então, comprei um equipamento, comprei algumas cepas de café, pesquisei, né, antes. Então, agora eu não vou mais lá no café e peço para me servir um café do dia. Eu estou fazendo os meus blends e estou conhecendo muito desse mundo. Se eu não tivesse acompanhando tanto esse meu trabalho, né, de acompanhar mudanças no marketing digital, eu com certeza estaria lançando agora um canal no YouTube de apreciadores de café. Ainda Que é estás a um... tempo, não é? Eu vou acompanhar, vou aprender com você alguns truques e ver se Muito. eu lanço um canal aí para o preparo de café. Então, café é vida, café é luz, para a libertação do coronavírus, o café nos conduz. Ora bem. Olha, Dede Duarte Litão, foi um prazer estar contigo. Tens sempre uma luz diferente de muita gente, não é? Basta estar nesse país maravilhoso. E que eu também tenho alguma saudade, diga-se passagem. E muito obrigado por ter estado aqui nas M-Talks Farol. Esta semana é a semana dos que estão lá fora. Fazes parte dela, desta primeira rama. E olha, fica bem, confinado, e que a família se proteja também. Muito obrigado. Muita paz para vocês, saúde para todo mundo. Obrigado. Obrigado, grande abraço.